Olá, meus amigos e minhas amigas, vocês que me acompanham aqui nas mídias sociais. Estou nesse momento em Malhada de Pedra, área rural de Caruaru, matando um pouco da saudade, né, aqui no açude de Malhada de Pedra, essa beleza natural aí que está cheinho o açude, né? Uma maravilha aqui por essas comunidades, Malhada de Pedra, Serra Velha. Durante muitos anos, por aqui caminhei com o Monsenhor Guilherme, à época Padre Guilherme, o ajudando como coroinha acólito nas missas celebradas pelo mesmo. Neste momento, estou por aqui, já estive no MOBESC, né, que é um trabalho realizado pelo Monsenhor aqui nessa região, e estamos por aqui mostrando a vocês, matando um pouco da saudade deste lugar. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a imagem de uma das capelas onde fui coroinha por aqui. Bem, gente, aqui está a capela de Malhada de Pedra. É uma das capelas que eu tive a oportunidade de ser coroinha, como falei. Na época, o padre Guilherme Gomes da Silva, né? E aqui está a capela para que vocês possam ver. Infelizmente, nesse momento ela está fechada, né? Se tiver chance de um horário que ela estiver aberta, mas diante dessa pandemia, pouco provável que ela esteja aberta. Mostrarei para vocês como é ela por dentro. Malhada de Pedra, sítio, área rural de Caruaru. Logo após Malhada de Pedra, tem Serra Velha. Um abraço.